Nunca fugi do meu destino. Assumi o lugar do pai. Melhor seria era que a senhora tomasse as rédeas. Ele é um de Sá, Ribeiro. Não sei nada. E algodão, Clemente? Tô preparado pra ser coronel. Hoje é o algodão, amanhã é a fazenda. Mas o filho do coronel mostrou que veio. Mas ele há de me pagar. Ah, vai. Isso aí vai ser pior do que o pai. Escutem o que eu estou lhes dizendo. Pior do que o pai. Aí Deus a hora. Mas o pai não era de fraquejar, não. E é isso, Clemente. Não mandei descer em força desse maldito trabalho. Essa casa agora sou eu. Tire essas mãos de mim. Infeliz. Hope you're dead, cause how could you sleep at a time like this? People, they rhyme like this, we're all impressed by this. They rip it, flip it, but these are just triplets. Wrote this in 3 minutes, 3 words to a line. It's just poetry. Eu amo a sua filha, coronel! He knows he can fight it. Eu não criei filhazinha pra se misturar com o gênio da sua mãe. Corte pra cuidar do caminhão. Estou fazendo isso no seu tempo. Eu não digo que ele também não vai. Você não vai ficar. Você vai ficar aqui comigo, amarrando até aprender a virar a gente. Você tá me ouvindo? O sangue que corre aqui na veia do Saruê, nem mesmo o tempo pode mudar. Como é que vai ser depois que o senhor caiu? Hoje. Vou me levantar. Pela primeira vez eu encontrei paz nessa minha vida. Não acredito em sorte, acredito em justiça. Miguel, quem não me conhece é você. Eu te fiz uma pergunta! O que, que você pensa que você tá fazendo aqui? Assassino! Mas eu sinto você.